Cambada, vambora, né? O dia começou assim, City esperando o motor esfriar, fazer regular de válvula, HRV, o cliente viu uma fumaça aqui no motor, a gente vai dar uma verificada, tem outra HRV lá também para fazer um orçamento, e a HRV é de barulho, tá aqui, tá? Então aqui tá com barulho muito forte, o cliente já trocou caixa de direção, suspensão toda, e a gente tá fazendo um teste nela para ver se as balanças, tá bom? Vambora que o dia tá corrido, esquece, pra cima. Vamos lá, galera, acabamos de sair com o carro, a gente fez um teste, colocamos uma balança desse lado, acabou o barulho, tem um barulho do outro lado, a gente vai pesquisar aqui, procurar a balança para trocar do cliente. Essa aqui a gente vai também fazer um orçamento, e essa aqui que tá com fumaçando ali que o cliente falou, né? Vamos dar uma olhada. Vamos lá, cambada, HRV, no elevador, tá? A fumaça que o cliente estava falando, ele tá com o radiador estourado bem na base, tá? Não vai dar para mostrar para vocês aí, mas ele tá com o radiador estourado aqui na base, e aí fumaça, né? O fluido ali, ó, lá embaixo, olha lá, ó. Tá vendo, galera? Fumaçada. Então tem que trocar o radiador, beleza? Vamos lá, cambada, HRV pronta, tá? O cliente tava vindo sofrendo aí com a suspensão, acabou o problema, 100%. Mais uma queridinha do Brasil, o cliente tá reclamando aqui de uma roncadeira, não sabe se é rolamento, o que é, a gente vai dar uma olhada. E o Honda City que a gente vai começar a fazer a regulagem de válvula. Vamos embora pra cima. Vamos lá, cambada, ó, Cityzinho, né, aberto, motorzinho já frio, bonitinho. Vamos começar a fazer essa regulagem aí. Vamos lá, cambada. Toyotão Prius, tá, que a gente vai fazer aqui, revisão. Civic, vazamento de óleo, a gente já identificou. Já passamos para o cliente aí, vazamento lá no retentor da seletora, vazamento no retentor atrás do conversor de torque, volante do motor, geralzinho. E esse aqui é aquela revisãozinha bonitinha que eu já passo para vocês aí. Vamos embora. Vamos lá, cambada. Você que tem o seu Toyota Prius, o Toyota Corolla híbrido, você tem que entender que ele tem um filtro de bateria. E onde fica esse filtro de bateria, ele tem que ser trocado de 30 em 30 mil, tá, galera? Então o filtro da bateria desse carro fica aqui, ó, embaixo do banco, tá? Tá aí a criança, ó. Beleza? Olha como é que tá aqui esse. A gente vai trocar, tá bom? Vamos trocar ele. Entrar com o novo. Esse aqui já tá bem sujo, tá? Olha aí a criança. Vamos colocar um novinho aí.